O Negro Bonifácio, João Simões Lopes Neto. Se o negro era uma leva, Cruz era um condenado, mas Taura, isso era também. Quando houve a carreira grande do Picasso do Major Terêncio e o Tordilho do Nadico, filho do Antunes Gordo, um que era rengo, quando houve a carreira, digo, foi que o negro mostrou mesmo para o que prestava. Mas foi caipora. Escute, a Tudinha era a chinoca mais candongueira que havia por aqueles pagos. Um carretilha da cidade, de uma vez que a viu, botou-lhe uns versos muito lindos, pro caso, que tinha um que dizia que ela era uma chinoca airosa, lindaça como o sol, fresca como uma rosa. E o sujeito quis retoçar, porém, ela negou-lhe o estribo, porque já trazia mais de 4 pelo beiço, que eram dali, da querência, e aquele do tal verso era teatino. Alta e delgada, parecia assim um jerevá ainda novinho, quando balança a copa verde tocada de leve por um vento pouco, da tarde. Tinha os pés pequenos e as mãos muito bem torneadas, cabelo cacheado, as sobrancelhas finas, nariz alinhado. Mas o rebenqueador, eram os olhos. Os olhos da Tudinha eram assim a modo olhos de viado virá, assustado, pretos, grandes, com uma luz dentro, tímidos e ao mesmo tempo araganos. Pareciam olhos que estavam sempre ouvindo mais que vendo. Face de cor de pêssego maduro, os dentes brancos e lustrosos, como o dente de cachorro novo. E os lábios da morocha deviam ser macios, como treval, doces como mirim, frescos como polpa de guabiju. E apesar de arisca, era folhona, e embussalava um cristão pelo só falar, tão cativo. No mais, buenaça, sem entono, e tinha de quê, porque corria a boca pequena que ela era filha do capitão Pereirinha, estanceiro que só ali, nos Guarás, tinha mais de não sei quantas léguas de campo de lei povoado. O certo é que o posto em que ela morava com a mãe, a cia Fermina, era um mimo. Tinha de um tudo, lavoura, boa cacimba, um rodeíto manso e a Tudinha tinha cavalo amilhado, só do andar dela, e alguma prata nos preparos. Parecenças, isso, tinha e não pouco, com a gente do capitão. O velho, às vezes, ia por lá, cestear, tomar um chimarrão. Pois para a carreira essa, tinha acudido um povaréu imenso, e ela veio também com a velha. Velha é um dizer, porque a cia Fermina ainda fazia um fachadão. E deu o caso que os 4 embeiçados também vieram, e o mais de todos, era o Nadico. E sem ninguém esperar, também apareceu o Negro Bonifácio. É assim que o diabo as arma. Escute, o negro não vinha por ela, não. Antes mais por farrear, jogar e beber. Ele era um perdidaço pela cachaça e pelo truco e pela taba. E bem montado. Vinha num bagual lobuno rabicano, de machinhos altos, peito de pomba e orelhas finas, de tesoura, muito bem tosado a meio cogotilho e decolatada, em 3 tranças, bem alto, onde canta o galo. E na garupa, muito refestelada, trazia uma chirua com ar de querendona, retanego pachola, de chapéu de aba larga, botado no cocoruto da cabeça e preso num barbicacho de bolas morrudas, passado pelo nariz. No pescoço, um lenço colorado com o nó republicano. Na cintura, um tirador de couro de lontra debruado de tafetá azul e mais cheio de cortados do que manchas tem um boi salino. E na cintura, atravessado com entono, um facão de 3 palmos de conta. Na pabulagem, andava sozinho. Quando falava, era alto e grosso, e sem olhar para ninguém. Era um governo, o negro. Ora bem, depois de se mostrar um pouco, o negro apeou a chirua e, já meio entropigaitado, começou a pastorejar a Tudinha. E, tirando-se dos seus cuidados, encostou o cavalo rente no dela e aí no mais, sem um Deus te salve,
sacudiu-lhe um envite para uma paradita na carreira grande. A pinguancha relanceou os seus olhos, de veado assustado, e não se deu por achada. Ele repetiu o convite da aposta e ela então, depois explicou. De puro medo, aceitou, devendo ganhar 1 libra de doces, se ganhasse o tordilho. O tordilho era o do Nadico. Ficou fechado o trato. O negro era ginetaço. Deu de rédea no lobuno que virou direito nos 2 pés e já lhe cravou as chilenas, grandes como um pires, e saiu escaramuçando, meio ladeado. Os 4 brancos se olharam. O Nadico estava esverdeado, como defunto passado. A Tudinha pegou logo a caturritar, e a coisa foi passando como esquecida. Mas que o negro estava jurado. Escute, entraram na cancha os parelheiros, todos 2 pisando na ponta do casco, muito bem compostos e lindos, de se lavar com um bochecho d'água. Fizeram as partidas, largaram, correram, ganhou de fiador o do Nadico, o tordilho. Depois rompeu um vozerio, a gente desparramou-se, parecia um formigueiro desmanchado, as parcerias se juntaram, uns pagavam, outros questionavam. Mas tudo foi arreglando em ordem, porque ninguém foi capaz de apontar mau jogo. E foi-se tomar um vinho que os donos da carreira ofereceram, como gaúchos de alma grande, principalmente o Major Terêncio, que era o perdedor. E a Tudinha lá foi, de charola. No barulho das saúdes e das caçoadas, quando todos se divertiam, foi que apareceu aquele negro excomungado para aguar o pagode. Esbarrou o cavalo na frente do boliche, trazia na mão um lenço de sequilhos, que estendeu a Tudinha. Havia perdido, pagava. A Morocha parou em meio de um riso que estava rindo, e firmou nele uns olhos atravessados, esquisitos, olhos como pra gente que já os conhece. E como sentiu que o caso estava mal parado, para evitar o desaguido, disse: faz favor de entregar à mamãe. Sim. O negro arreganhou os beiços, mostrando as canjicas, num pouco caso, e repostou: ora misturada, eu sou teu negro de cambão, mas não piada chinavéia. Toma! Estendeu-lhe o braço, oferecendo o atado dos doces. Aqui o Nadico manoteou e no soflegrante sopesou a trouxinha e sampou com ela na cara do Mussum. Amigo, Virgem Nossa Senhora! Num pensamento o negro bolhou a perna, descascou o facão e se veio. O lobuno refugou, bufando. Que peleia mais linda! 20 ferros faiscaram. Era o Nadico, eram os outros namorados da Tudinha e eram os outros que tinham contas a ajustar com aquele tição atrevido. Perto do negro Bonifácio, sentado sobre um barril, sem ter nada que ver no angu, estava um paisano tocando uma viola. O negro, para fazer boca, o malvado, largou-lhe um revés tão bem puxado que atorou os dedos do coitado e o encordoamento e afundou o tampo do instrumento. Fechou o salseiro. O Nadico mandou a adaga e atravessou a pelanca do pescoço do negro, roçando na veia artéria. O major tocou-lhe fogo, de pistola, indo a bala de refilão, lanhar-lhe uma perna. O Ventana enquadrava o corpo e rebatia os talhos e pontaços que lhe meneavam sem pena. E calado estava, só se via no carão preto o branco dos olhos, fuzilando. Ai! Foi um grito doido da Tudinha. E já se viu o Nadico testavilhar e cair, aberto na barriga, com a buchada de fora, golfando sangue. No meio do silêncio que se fez, o negro ainda gritou: come agora os meus sobejos! Depois roncou, tal e qual um porco acuado, e então foi uma coisa bárbara. Em 4 paletadas, desmunhecando uns, cortando outros, esgravatando outros, enquanto o diabo esfrega o olho, o chão ficou estivado de gente estropiada, espirrando a sangueira naquele reduto. É verdade também que ele estava todo esfuracado. A cara, os braços, a camisa, o tirador, as pernas tinham mais lanhos que a picanha de um reiúno empacador. Mas não quebrava o corincho, o trabuzana. Aquilo seria por obra de alguma oração forte que ele tinha, cozida no corpo. A esse tempo, era tudo um alarido pelo acampamento. De todos os lados chovia gente no lugar da briga. A Tudinha, agarrada ao Nadico, com a cabeça pousando-lhe no colo, beijando-lhe ela os olhos embaciados e a boca já morrente, ali, naquela hora braba, à vista de todo mundo e dos outros seus namorados, que se esvaíam,
sem um consolo nem das suas mãos nem das suas lágrimas, a Tudinha mostrava mesmo que o seu camote preferido era aquele, que primeiro desfeiteou e cortou o negro por causa dela. Foi então que um gaúcho gadelhudo, muito alto, canhoto, desprendeu das cinturas bolhadeiras e fê-las roncar por cima da cabeça, e quando ia soltá-las unindo, com a força para arrebentar as costelas de um boi manso, e que o negro estava coçando tiro, de facão pronto para cortar as sogas, nesse mesmo momento, instante a velha Fermina entrou na roda e ligeira como um gato, varejou no Bonifácio uma chocolateira de água fervendo, que trazia na mão do chimarrão que estava chupando. O negro urrou como um touro na capa, a rumo no mais avançou o braço, e fincou e suspendeu, levantou a velha, estorcendo-se, atravessada no facão até o S. Ao mesmo tempo, mandando por pulso de homem, um bolaço cantou-lhe no tampo da cabeça e logo outro, no costilhar, e o negro caiu, como boi desnucado, de boca aberta, a língua pontuda, mexendo em tremuro uma perna, onde a roseta da chilena tinia, miúdo. Patrício, escute. Vi então o que é uma mulher rabiosa. Não há maneia nem buçal que sujeite. É pior que homem. A Tudinha já não chorava não. Entre o Nadico morto e a velha Fermina estribuchando, a morocha mais linda que tenho visto, saltou em cima do Bonifácio, tirou-lhe da mão sem força o facão e vazou os olhos do negro. Retalhou-lhe a cara, de ponta e de corte, e por fim, espumando e rindo-se desatinada, bonita sempre, ajoelhou-se ao lado do corpo e pegando o facão como quem finca uma estaca, tateou no negro sobre a bexiga, para baixo um pouco. Você compreende? E 1, 2, 10, 20, 50 vezes cravou o ferro afiado, como quem espicaça uma cruzeira numa toca, como quem quer estraçalhar uma coisa nojenta, como quem quer reduzir a miangos uma prenda que foi querida e na hora é odiada. Em roda, a gauchada mirava, de sobrancelhas rugadas, porém quieta. Ninguém apadrinhou o defunto. Nisto um sujeito que vinha a meia rédea sofrenou o cavalo quase em cima da gente. Era o juiz de paz. Mais tarde, vim a saber que o negro Bonifácio fora o primeiro a amanunciar a Tudinha, que ao depois tomara novos amores com outra fulana, uma pinguancha de cara chata, beiçuda, e que naquele dia para se mostrar trouxera na garupa novata as carreiras, só de pirraça para encanzinar, para torear a Tudinha, que bem viu, e que apesar dos arrastados de asa daquela moçada, e sobretudo do Nadico, que já o convidara para se acolherar com ele, sentira-se picada, agoniada da desfeita, que só ele e o negro entendiam bem. Por isso é que ela ficou como cobra que perdeu o veneno. Escute, até hoje me intriga isto. Como uma morena tão linda entregou-se a um negro tão feio? Seria de medo por ele ser mau? Seria por bobice de inocente? Por ele ser forçudo e ela franzina? Seria por que de qualquer forma ela vingou-se, mas o resto que ela fez no corpo do negro foi como um perdão pedido ao Nadico, ou um despique tomado da outra, da pinguancha beiçuda. Ah, mulheres, estanceiras ou peonas, é tudo a mesma coisa. Tudo é bicho caborteiro. A mais santinha tem mais malícia que um sorro velho.